Olá, eu sou o deputado federal Paulo Tadeu. Quero dizer que o Partido dos Trabalhadores mudou a realidade do povo brasileiro. Implantamos o desenvolvimento econômico e social que tem servido de exemplo para o mundo inteiro. Agora é preciso fazer mais e melhor nas cidades. Portanto, a parceria do governo Agnello com as cidades do entorno é fundamental para esse sucesso. Por isso, aqui em Águas Lindas, apoio Túlio. Vote PT, vote 13.